Bom dia, olá amigos, bem-vindo a Mavi Thoughts canal Bernardo Sosa Rally Dia 2. Como é que é? É? Eita! Parabéns, putinho! Eita, um abracinho! Como é que é? Tudo melhor ou não? Bons dias! Bentas! Bom dia! Sami! Esse final de semana o Bernardo tem prova. Todo terreno. Bru, o que é prova de... Beiro, o que é prova de todo terreno? Rally Ride. É mesmo tipologia do rally, ou seja, um pedaço de estrada, cronometrado de uma parte à outra. Só que o todo terreno é porque o piso é mais... E, com esse, e é um carro diferente, é esse carro aqui. É, o carro é este, é um Can-Am. Categoria T3. Tem rodas. E é no meio da poeira, não é não? É, pedras, mato, árvores. É tipo a vida, vários obstáculos. Exatamente, a gente tem que ser mais rápido a passar por cima dos obstáculos. Ai, Bernardo. Fácil. Não ficou uma mensagem no final bonita, passar por cima dos... Claro que é, a vida é feita de obstáculos para serem ultrapassados. Ou contorna ou passa por cima. Forte. Tá. Ontem decorreu o prólogo, hoje os SSV já estão a andar, aliás, já estão quase a terminar, vou deixar aqui o link para acompanharem os resultados e os autos vão partir entretanto. Até já! Obrigada por assistir-se em Sriva Mavi Thoughts!